back in that bag in that bag again. Whoa, whoa, yeah, yeah. Hey, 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 hey. Back in that, yeah. Started out so small. We drank and then we talked. She got to know me, I got to know her. And suddenly it's war. Then peace so on and off. It's getting to me, I'm getting to her. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Bora pra nossa rotininha pra poder se inspirar aí, pra gente poder se sentir um pouco mais motivada. Aquela rotina, gente, simples, básica, que funciona, que me fez perder aí 6 quilos de gordura. Quem acompanha aqui mais tempo sabe o quanto eu dei uma secada boa seguindo essa rotina, que é simplesmente funcional e simplesmente traz muito resultado. Então, o vídeo de hoje é mais um videozinho de rotina saudável pra poder inspirar você aí do outro lado. Já cheguei em casa e já cheguei, gente, tô toda suada, porque hoje o sol resolveu aparecer, ó. E também eu fui chegando em casa e já fui fazendo o vácuo. Desde o início do ano eu não faço a técnica vácuo, que é aquela técnica de você, né, sugar essa parte do abdômen. Ano passado foi uma técnica que eu gostei muito de fazer, eu senti muita diferença. E esse ano, não sei porquê, gente, acho que é por preguiça mesmo, na correria do dia a dia. Foi algo que eu fui meio que deixando de lado, mas hoje eu falei, não, vou voltar com vácuo, porque eu sei que traz muito resultado. E aí já fiz, vi? E agora eu vou fazer o café da manhã, que eu tô afim de comer uma toast de banana. Acho que vai ser isso. Meus cafés da manhã, gente, sempre envolve banana e ovo. Hoje vai ser uma toast. E aí eu mostro pra vocês. Mas antes, eu vou pedir pra você deixar aquele super like pra mim, o seu comentário aqui embaixo e sua inscrição se você não for inscrito. Porque assim, você não perde os próximos vídeos desse canal. Você sempre vai se sentir aí motivada, inspirada. A gente vai fazendo essa troca aí de experiência. É tudo de bom, gente. Então assim, deixa o like, comentário e sua inscrição pra não perder os próximos vídeos. E agora sim, cafezinho da manhã. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter, it's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both know it's gonna hurt. Café da manhã pronto, gente. Aquela toast de banana que eu já mostrei pra vocês como que faz. Uma fatia de pão, queijo mussarela e banana por cima. Um ovinho aqui pra entrar com a minha proteína. Assim, ó, cafezinho delícia, sem erro, gente. Fica sério, gente, fica muito bom esse cafezinho da manhã. Eu vou comer aqui porque a fome tá batendo pós-treino. E é isso.
tomo aqui a minha creatina. Tomo sempre uma dose de creatina. E vocês me perguntam muito por que que eu jogo a creatina na boca. Pelo simples fato, gente, que a creatina ela é um pouquinho chata na hora de diluir. Então eu jogo na boca e jogo a água por cima. Porque sim, eu tomo a creatina toda certinho, a dose certinho que tem aqui no scoop. Mas é só por isso, tá? Mas se você quiser pegar um copo e jogar a creatina no copo com água, é a mesma coisa, só que ela fica um pouquinho mais chata de diluir. E aí eu aconselho vocês irem tomando mais água nesse copo, pra você tomar todo o pozinho que tá ali dentro, tá? Mas é basicamente por isso. E creatina, eu sinto que me auxilia muito na questão de força, na questão de definição muscular. Então, tá sendo, assim, um suplemento que eu tô amando tomar, né? Tinha um tempinho que eu não tomava, mas depois que eu comecei a tomar, eu senti muita diferença. E, gente, a creatina não tem gosto de nada. É só quando a gente joga assim na boca, me dá uma gastura na língua do pó. Mas tirando isso, maravilhoso, ó. Essa aqui que eu tomo é Devolution. E vocês têm... E a gente tem cupom de desconto. Deixo o link pra vocês na descrição, caso você tenha interesse de adquirir. E sempre ando com meu copo assim na mão, pra não esquecer de beber aí os meus, no mínimo, 2,5 litros de água. Almocinho pronto, gente, só servi. Mostrei pra vocês como que eu faço a farofinha de cenoura, porque toda vez que eu mostro aqui no canal, alguém me pergunta como que faz, então hoje já deixei aqui prontinho. E é uma ótima forma da gente variar na hora de comer os legumes, né? Assim, essa farofinha de cenoura com ovo fica simplesmente maravilhosa. Aí o arroz já estava pronto, eu já tinha também almôndegas pronta. E aí eu vou colocar aqui no... Vou colocar no prato e esquentar no micro-ondas esses dois. Colocar a farofinha e também já piquei aqui uma alface, um tomate pra me servir. Simplesmente maravilhoso. Agora bora servir aqui porque a fome está apertando. Peguei uma água com gás pra mim, mas aqui ó, arroz, carne, a farofinha de cenoura, saladona de alface e tomate, e é isso, esquentei no micro-ondas, o molho não deu muito bom lá dentro não, ainda bem que eu tenho esse aqui ó, esse suporte pra colocar em cima do prato, pra não fazer lambança dentro do micro-ondas, então me salvou, mas enfim ó, pratão do dia maravilhoso. Vou escolher alguma coisa pra assistir enquanto eu almoço. E só pra relembrar vocês, gente, uma das coisas que mais me ajudou no processo aí, e me ajuda até hoje no meu processo aí de uma alimentação, uma rotina mais saudável, é a gente variando, sabe? Na forma que a gente come, na forma dos alimentos. Às vezes eu posso comer ovo todos os dias de manhã, mas um dia eu faço ele mexido, um dia eu faço ele com banana, um dia, sabe? Dá uma variada, porque isso traz um certo prazer pra gente na comida e fica muito mais fácil de manter, sabe?
Então, fica de dica para vocês, de vocês sempre testarem receitas diferentes, formas diferentes de preparar o alimento, que isso com certeza vai auxiliar muito você aí do outro lado a se manter numa rotina mais saudável. Estava por cá respondendo comentários do YouTube e do Instagram, trabalhando no off, né? E agora eu vou fazer uma lanchinha da tarde, que eu tô pensando nisso e me deu uma vontade de comer. É uma toast de pão de alho com requeijão e um franguinho desfiado, fica muito bom. Aí mostro pra vocês como que eu faço. Você pode fazer no pão de sal, no pão integral, eu vou fazer na fatia do pão, que vocês me perguntam muito qual que é o pão que eu como. Mas eu até mostrei no último vídeo, ó. É esse aqui, ó. Eu não consigo achar aqui na minha cidade ele 100% integral. Então, vai ele assim mesmo, eu acho ele muito gostoso e simplesmente maravilhoso. Aí eu vou fazer esse pãozinho de alho meio fake, que fica bem gostoso. E é isso. Esse pãozinho você pode fazer sem o frango, sabe? Você pode fazer só o requeijão com alho ali e aí colocar um pouquinho de queijo por cima e gratinar e fazer um ovo mexido para entrar com a proteína e tudo mais. Eu gosto de colocar um franguinho, fica parecendo aqueles pão de alho que a gente compra no supermercado. Pão de alho com frango e requeijão fica igualzinho, fica muito bom. Aí coloquei ele no forno, mas dá para fazer na airfry. Eu normalmente coloco no forno porque o meu forno tem aquele grill e eu acho que é tão rápido, igual a airfry. E minha airfry normalmente sempre tá suja, inclusive ela está suja. Só que eu tô com uma certa preguiça de lavar. E é isso, entendeu? Eu, sendo bem realista com vocês, usei ela ontem à noite, fiquei com preguiça de lavar e fingi de boba. Mas enfim, deixei o pãozinho ali no forno e daqui a pouco mostro pra vocês como que fica. E o pãozinho ficou pronto, gente. Delícia. Vou pegar uma água com gás. Como vocês percebem, eu adoro uma água com gás, né? Mas para comer ele com um pãozinho. E fica mara, gente. Fica delicioso. Depois dizem que fazer dieta é ruim. Ai, ai. Se você tiver na sua casa uma fruta, inclua aqui, ó. Eu só não vou colocar uma fruta aqui porque só tem maçã. Eu não tô a fim de comer maçã e banana. E como eu comi de manhã banana, pão e agora, e eu tô controlando a quantidade de carboidrato no dia, não é interessante, sabe? Mas só por conta disso, tá, gente? Banana é uma ótima fruta. Mas se eu comer aqui agora, na hora da janta eu vou ter que diminuir no arroz. E aí a gente vai equilibrando, entendeu? É, basicamente é isso. Bora lanchar. Ó, o pudim fica super cremoso, gente. Podem fazer que é sem erro, fica muito bom. Já são 6h40 aqui da tarde, quase à noite já. Então, eu vou preparar aqui a nossa janta, né, pro dia de hoje. E aí, até tirei aqui, ó, vou fazer umas batatas na airfry. Tinha tirado também um filé de peito de frango. Vou fazer
tipo um bifinho normal com cebola, arroz, feijão, que eu já tenho aqui preparado. E essa vai ser a nossa janta. Normalmente eu faço janta pra Klaus levar a marmita no outro dia. Então eu gosto de preparar uma refeição mais fresquinha pra ele comer à noite, porque na hora do almoço ele já come marmita, né? Então é assim normalmente que eu me organizo. E aí acaba que o que eu faço na janta sobra também pra me almoçar no outro dia, não só pra ele levar de marmita, sabe? Acho que funciona bem essa rotina. Mas o arroz, o feijão, a higienização da salada, eu já deixo pré-pronta pra facilitar também na hora do preparo. Então essa é a melhor organização que eu consigo fazer. Já tentei fazer marmitas e deixar congelada, mas pra mim, né, que consigo fazer uma comidinha fresca na hora e comer esquentada ali na hora, pra mim é muito mais saborosa. Então como eu consigo fazer, consigo encaixar no meu dia, eu acho melhor, sabe? Mas se você não tem tempo, se você fica mais corrida, a marmita, deixar ela pronta na geladeira é a melhor opção, sem dúvida. Mas como eu consigo preparar meu alimento na hora, acaba que eu não monto as marmitas mais. Jantinha pronta por aqui, de fundo o Klaus tocando violão, mas ó, fiz aqui os frangos grelhados, né? Gente, um investimento assim que eu fiz ano passado foi nessa frigideira da Polishop e valeu cada centavo, sabe? Porque eu quase não uso óleo nem nada, normalmente eu uso azeite para preparar meus alimentos e mesmo assim um azeite desse aqui já tá entrando no terceiro mês, para vocês terem noção que eu uso realmente assim, muito pouco mesmo. Mas enfim, aqui tem arroz, feijão já pronto, a batatinha que eu fiz na air fry e a salada que eu já piquei de alface e tomate. E agora é só a gente servir aí o jantar. Isso, gente, estou aqui para finalizar o vídeo com vocês, estou terminando de editar aqui e vi que eu esqueci, né, de dar aquele tchau que eu sempre gosto, mas espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tenham se sentido inspirada a fazer acontecer aí do outro lado, e se vocês curtem o meu conteúdo aqui, não esqueça daquele super like para mim, o seu comentário aqui embaixo e sua inscrição se não for inscrito. Um grande beijo e até o próximo vídeo.